bocadinho do vlog Very Aloe. Hoje vou-vos falar das diferenças entre infusão, maceração, decocção, para descodificar aqui estes termos todos que faz toda a diferença na hora de vocês utilizarem as plantas para tratamentos. Tudo o que envolva retirar as propriedades medicinais das plantas para a água é chamado de tisana, tá? Portanto, a água com as propriedades da planta. O chá não é uma bebida, é uma planta. Eu sei que toda a gente chama chá a tudo, mas há que diferenciar aqui as coisas. Uma infusão é aquilo que normalmente nós fazemos, utilizamos muito cidreira ou hortelã, então faz-se uma infusão. A infusão é quando nós colocamos água a ferver em cima da planta. Então, eu aqui vou utilizar hortelã. Vou colocar aqui dentro do meu bolo. Aqui hortelã dentro. E vou colocar a água a ferver. Em cima da planta. E espera-se mais ou menos uns 10 minutos. A maior parte das plantas precisam de sensivelmente 10 minutos, outras de 5, dependendo da planta, mas isso, cada planta vocês queiram usar e tenham dúvidas em relação ao tempo, mandem mensagem que eu dou-vos as dicas todas. Depois temos a decocção. A decocção é quando nós colocamos uma planta para ferver. Isto faz-se em algumas plantas para fazer, por exemplo, xaropes, que é uma coisa que precisa de mais consistência, mas normalmente as decocções fazem-se para raízes. Porquê? Fazer uma infusão com uma raiz não vai retirar tantas propriedades terapêuticas como de uma folha. Eu fiz aqui uma decocção, não sei se vai dar para ver na câmara. Fiz uma decocção de gengibre. Estão a ver a diferença de cor entre um e outro? Este aqui é uma infusão de gengibre, portanto, coloquei água a ferver em cima do bocado de gengibre. E este aqui eu fervi o gengibre durante sensivelmente 10 minutos. Ah, estão a ver a diferença? Então, para raízes, faz-se a decocção. Depois temos a maceração. A maceração é uma coisa que se faz de um dia para o outro, mas eu vou-vos mostrar uma que normalmente não precisa de muito tempo. As macerações fazem-se com flores, eu vou fazer com rosa, tá? Com pétalas de rosa. Então, eu vou colocar aqui algumas pétalas dentro do copo e, a ver se eu não faço asneiras, vou colocar água fria nas pétalas. Aqui, como é água fria, elas não hidratam de imediato, então vocês podem dar aqui uma mexida à rosita. E a maior parte das flores deixam-se durante a noite a fazer a maceração. Portanto, são tratamentos que exigem um bocadinho mais de memória, que é para vocês fazerem isto no dia anterior para terem um medicamento pronto quando precisam. E eu vou deixar aqui um pouquinho para vocês depois verem a diferença. Então, as infusões é colocar a planta num recipiente e verter a água por cima. Vou-vos mostrar aqui como é que esta está. Está uma infusão de hortelã. As infusões fazem-se
com folhas e calos mais tenros. Há algumas raízes que dão também, portanto, o gengibre dá, mas fica muito mais leve e não fica com as propriedades todas. Portanto, para tratamentos tem que ser infusão para folhas e calos mais tenrinhos. Também dá para fazer com frutos, principalmente aqueles que já vêm desidratados, secos, também dá para fazer infusões. Depois temos então as decocções, que são para as raízes, gengibre, curcuma, valeriana, enfim, há tantas. Tem que se fazer então esta decocção, que é ferver durante 10 minutos, um quarto de hora. A maior parte delas precisam de um quarto de hora para libertar todas as suas propriedades. Portanto, vocês podem cortar as raízes o mais fininho possível para não terem de estar tanto tempo ali à espera. Também dá para fazer, por exemplo, decocções com aloe vera, com outras plantas para formar xaropes, como tinha dito há pouco, portanto, para ficar mais concentrado. Mas normalmente faz-se aqui para raízes, para cascas também, por exemplo, canela. Dá para fazer aqui em decocção. As macerações são feitas para as partes da planta mais frágeis, neste caso são as flores. Se vocês fizerem infusão das flores, vão-se perder muitas propriedades. Até pode ficar ali o sabor e tal, mas para tratamentos não vai ser a mesma coisa. Esta está a demorar um pouquinho mais, mas já dá para ver o tom um pouco mais rosa da água. Estão a ver? Tem que ser mesmo com água fria, não é água gelada, tá? Água a temperatura ambiente e deixar de um dia para o outro e no dia a seguir está prontinho para consumir. Pétalas de rosa, camomila, saboeiro, alfazema, enfim, qualquer flor que vocês precisem de fazer tratamento é com maceração. Todas estas técnicas vão dar então as tisanas. É bom vocês saberem como é que hão de fazer estes preparados para não estarem a desperdiçar propriedades. E para depois não dizerem que as plantas não fazem efeito, porque se calhar estão a fazer da forma errada, e então eu decidi fazer este vídeo para vos esclarecer. No caso de cataplasmas, que sei que algumas pessoas também me vão perguntar pelas cataplasmas, por exemplo, se eu quiser fazer uma de hortelã, dá para fazer com a planta seca? Dá. O melhor mesmo será com a planta fresca, porque é mais fácil de amassar. Com a planta seca, vocês têm que hidratar a planta primeiro, portanto, um pouquinho de água, umas gotinhas só para hidratar as folhas, para depois vocês poderem esmagar. Normalmente, eu utilizo azeite, uma gota ou duas de azeite, para ajudar a fazer uma pasta, e é só ter muita paciência, porque há delas que precisam de algum tempo para serem amassadas, para ficarem em pasta, e depois é só colocar na zona afetada, meter uma compressa por cima, um bocado de, sei lá, película aderente, qualquer coisa que vocês tenham para que a cataplasma fique no sítio durante o tempo necessário para fazer o tratamento. E agora fiquei aqui com bastantes tisanas para beber. Vou mostrar aqui as decocções. Esta aqui tem um sabor mais à água. Praticamente não sente o sabor do gengibre. E esta aqui. Este sente. Gengibre puro. Portanto, como estão a ver, tem que ficar desta cor, que senão não foi bem feito. Acho que não estou a esquecer nada.
tiverem alguma dúvida, já sabem, mandem mensagem. Eu estou aqui para vos ajudar nestes tratamentos naturais, nesta jornada pela natureza. E espero que tenham gostado deste programa. Até ao próximo.